Tamo aí? Tamo aí. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais um vídeo aqui no canal Retorno da Vida do Seu Caio. Esse vídeo aqui é um AF. E esse AF aqui eu adorei a frase. E assim, é o debate em si do anime, na verdade. Resume o debate do anime, que é um Go, né? O anime um Go. É a frase dita no preview. Preview é a parte final do episódio pra ir pro próximo episódio, né? Quando faz ali uma, digamos, uma chamada, um convite, um resumo, alguma coisa do gênero, um chamariz pro próximo episódio. E é o último preview que tem do anime, porque é o episódio 10. Depois o 11 acaba, então, último preview de todos. E, mano, a Inga, que é a personagem... Na verdade, a Inga é a que fala o preview, né? A narradora, a dubladora da Inga. Mas claro que não incorporando o personagem, ou parcialmente incorporando o personagem, mas vou colocar como Inga a frase, por causa da dubladora e ter falado no preview. Não narrador nem nada, mas sim a Inga, porque eu saquei que era a voz da dubladora. Mas eu não sei se seria narrador ou tal, né? Como contraste. E a imagem que eu vou colocar vai ser horrível, tá? Vou colocar essa imagem aqui, de capa, porque pra tirar foto, o anime ele tem legenda hard. Hard que fala? Hard sub? Hard sub é quando a legenda tá inserida no vídeo, né? E ela tá literalmente presa no vídeo. E não dá pra você tirar foto sem que a legenda venha junto. E eu tava com preguiça e falei, vou tirar uma imagem mais próxima do momento da fala, né? Da Inga, que é a fala ali no preview. Que tem a Inga, que no caso a Inga é essa de costas aí, observando que você pode entender por cidade, né? É uma imagem bastante ruim pra pôr de capa, né? De thumbnail, né? Do vídeo. Mas mesmo sendo ruim, eu vou colocar essa mesmo. E mouse aí. Foi uma escolha mesmo, uma escolha bem, sei lá, várzea, né? Mas fica essa imagem da Inga observando a paisagem de uma cidade urbana. E vamos pra frase, né? Vamos pra frase que logicamente é grande, bem grande mesmo. E não teria nem como passar ela no título, né? Então eu vou resumir de maneira aleatória e arbitrária, do modo mais adequado que eu consegui. O sentido geral, né, da frase, sintetizando ela o máximo que der em algumas palavras pra entrar no título, né? Mas a frase é assim, ó, é uma frase narrativa, é o preview inteiro, na verdade. É o preview inteiro que é dito nessa frase. Tirando a última palavra ali que eu não coloquei porque não entendi. E eu achei que não fazia sentido colocar uma coisa que não fazia sentido pra mim de maneira alguma. Dentro da frase ia ficar mais confuso e eu larguei mão. Então eu joguei essa pequena detalhe, uma frasinha final ali que não encaixou. Mas é praticamente o preview inteiro. O preview começa assim, então. Mas, essa coisa chamada verdade não existe realmente. Falando sério, verdade é só uma coisa que sempre está sendo buscada. As pessoas procuram pela verdade. Por toda a eternidade. Mas ela é eternamente passageira. A busca pela verdade atrás à existência. Mas é um objeto pelo qual sua existência prova sua não existência. Quando essa verdade ocorrer neste mundo físico, os humanos já terão deixado de ser humanos. Entende? Essa frase ela tem ambiguidades típicas de anime fantasioso, né? Então ela tem algumas coisas como assim, principalmente a parte final, onde você fala, quando essa verdade ocorrer nesse mundo físico, se materializar, os humanos já terão deixado de ser humanos. Entende? Eu não entendi. Eu vou tentar elaborar de maneira criativa essa parte final, porque é uma parte difícil, né? É uma interpretação que exige um pouco de esforço, por assim dizer. Mas vamos lá. Ah, lembra, tá na descrição do vídeo a frase, tá inteira. Do vídeo, bonitinho ali, tal, a Inga, um Go, e aí a frase. Frase, no caso, esse parágrafo, né? Vamos lá. Essa coisa chamada verdade não existe realmente. É uma afirmação. E toda verdade, a palavra verdade na frase, no parágrafo inteiro da fala do Inga, ou da Inga, né? Não sei se é homem ou mulher, tanto faz. É entre aspas. O que é verdade entre aspas? Isso dá uma ambiguidade pra... entre aspas, logicamente, por causa do tradutor, né, do legender. Não sei se o legender americano ou do qual ele baseou-se para traduzir
Também colocou entre aspas, não sei se é uma coisa herdada, não sei se em japonês estaria entre aspas, porque obviamente a dublagem, ou mesmo o seiyuu, falando no preview, não tem texto embaixo, não tem legenda em japonês explicando como é que vai se escrever o que o dublador, né, o seiyuu tá falando, não tem. Então o parte aspas da verdade é uma interpretação do próprio legender, tá? Eu vou manter em aspas, mas na prática de comentar eu não vou manter ela com aspas, eu vou falar como se fosse sem aspas, tá? Porque com aspas a verdade fica como se fosse uma piada, uma anedota, uma coisa que não dá para levar a sério. E ela tem que ser levada a sério no debate. Principalmente porque a frase tá debatendo exatamente isso, a frase como um todo, né? O parágrafo. Mas vamos lá. Essa coisa chamada verdade não existe realmente. Então, pensando, o que que existe realmente? Tudo aquilo que existe realmente vai ser verdadeiro, vai ser uma afirmação. Então, tudo aquilo que de algum modo se materializar sem nenhuma dúvida, sem nenhum questionamento, sem nenhum tipo de possibilidade de variação interpretativa, vai ser verdadeiro. O ponto é: a verdade não é uma coisa que nasce para determinar o contorno de outra coisa. A verdade é um resultado, ela é um efeito colateral. Quando a outra coisa se apresenta de maneira a que é indubitável, não tem como colocar dúvidas. A verdade é um conceito que nasce junto. Ela é sempre tardio, ela não é a priori, ela é sempre a posteriori. A verdade é experienciada, mas jamais é, digamos, ponto de partida para descrever as coisas. Você não descreve o mundo porque ele é verdadeiro. Descreve o mundo e através da descrição a verdade se apresenta. Não dá para ter como ponto de fuga a verdade, porque a verdade não é algo que é por si mesma, né? Por si mesma, ela não é, de fato, real. Então, essa coisa chamada verdade não existe realmente. Por que ela não existe realmente? Porque, primeiro, ela não é, de fato, alguma coisa que descreve por si mesma a si mesma. Ela não tem autoessência. Ela não tem densidade, ela não tem realidade, ela não tem matéria em si mesma. A verdade em si mesma não é nada. Isso é uma sacada muito importante para você entender todo o resto do texto ou tentar nessa linha de leitura, que é a minha linha atual de leitura. Pode variar, posso mudar completamente amanhã, mas nesse instante mesmo ao ler isso, eu tô falando, fazendo essa narrativa, tá? E segundo essa narrativa, a verdade não é algo que tenha conteúdo sem estar relacionada com alguma coisa que ela descreva. Ponto final, tá? Então, não existe realmente, por quê? Porque ela não tem necessidade de existir. A verdade, pela natureza, ela é uma espécie de, como posso dizer, uma peça descartável, não é bem descartável, uma peça supérflua, uma peça não essencial. É alguma coisa que se não estiver ali, não faz falta. Se a verdade não estiver naquele local onde ela está se manifestando, ela não faz falta nenhuma. A verdade é vazia. Nesse ângulo, ela é completamente desprovida de necessidade. Então, essa coisa chamada verdade não existe realmente. Não existe por quê? Porque ela não precisa existir. Às vezes que a gente coloca ela necessariamente como existente, ela é completamente descartável. O que é um puta de um problema, né? No sentido conceitual e linguístico. Vamos em frente para brincar um pouco mais com a frase em si. Aí ele chega e fala, falando sério. Falando sério, verdade é só uma coisa que sempre está sendo buscada. Isso faz muito sentido. Já que você está tentando encontrar, digamos, a determinação, a permanência, a solidez, a constância das coisas. E automaticamente, ao encontrar essas características, a verdade se manifesta, você busca a verdade. Não como algo que seja visível, sensorial ou mesmo material. A verdade está sendo buscada como uma palavra que descreve a busca em si. A busca é representada por um sentimento, e o sentimento é o sentimento de verdade. Então, toda vez que você está buscando alguma coisa, qualquer coisa que seja, o sentimento de busca é a busca pela verdade. A busca pela verdade é o quê? É ter um sentimento significativo. É ter um objetivo, é ter um desfecho, é ter uma espécie de realidade, é ter uma espécie de resultado.
sem um resultado a ser encontrado, sem um horizonte a ser alcançado, não faz sentido você estar buscando. E ao mesmo tempo, se você não está buscando, a verdade não se manifesta. E se você buscar sem buscar a verdade, você não está buscando de verdade, você está perdido, você está à deriva, você está à mercê da palavra que me fugiu da mente, à mercê da impermanência, não, à mercê da aleatoriedade. Você está à mercê da aleatoriedade que não tem, de fato, densidade, né? Densidade mesmo. Então, verdade é só uma coisa que está sempre sendo buscada? Dá para concordar, dá para ler esse ângulo, porque se você não estiver, de fato, fazendo alguma coisa no sentido de crença, de materializar mesmo, materializar mesmo as coisas que você está buscando, como se fosse uma coisa, nesse caso, palpável e real, só assim você encontra a verdade nas coisas palpáveis e reais. Então, se eu pegar, por exemplo, sinônimos de verdade no mundo, gravidade é uma verdade, ser um ser humano é uma verdade, a vida é uma verdade, a morte é uma verdade. Outra coisa que pode ser verdade também é o significado das palavras, ou mesmo a expressividade, ou a poesia. Poesia é horrível, poesia é difícil. Termo estranho. Pegar outra coisa que é uma verdade. Uma verdade inquestionável e, nesse caso, tem que ser universal. Por que tem que ser universal? Porque ela tem que ser uma espécie de acordo, uma espécie de unanimidade. Se a verdade não é unânime, ela é ainda uma tentativa. E o ponto é, essa universalidade que a verdade demanda exige um esforço enorme de concordância, não apenas do indivíduo com outros indivíduos, mas do indivíduo com o próprio mundo. Porque o mundo constantemente está te desafiando. Desafiando o mesmo, desafiando você em todo instante. E toda vez que ele te desafia, a sua verdade vira pó. Esse é o ponto. Mas vamos continuar para não ficar muito longo a frase e não ficar enrolando muito, né? Aí chega e fala: as pessoas procuram pela verdade. Pessoas, no caso, seres sencientes, conscientes, críticos, né? Racionais, humanos, procuram a verdade por toda a eternidade. O que é toda a eternidade aqui? É a todo instante. É a todo santo instante. Eternidade não é o futuro eterno. Eternidade é todo instante. A verdade está a cada segundo, a cada milésimo de segundo, a cada milésimo de milésimo de milésimo de segundo sendo buscada. Procurando ela. O tempo inteiro, viver é buscar a verdade. A verdade, ela é aquilo que garante para você o significado pleno da sua existência. Só que aí o macete é: mas ela é eternamente passageira. Ela não é algo real, ela é algo passageira, quer dizer que ela é transitória. Se ela é transitória, ela não é sólida. Se ela não é sólida, ela não é apreensível. Não podemos apreender a verdade eternamente. A cada instante que buscamos a verdade, num instante, ela é eternamente efêmera. E como eu disse no começo lá da análise, por assim dizer, ela precisa de uma coisa constante para ser real e verdadeira. A verdade é uma espécie de efeito colateral. Só que como as coisas são sempre tão incomensuráveis, indescritíveis, indizíveis, né? Tem a palavra indiana que eu sempre gosto muito, que eu esqueci agora, né? Que não é descritível. Eu esqueci o conceito é muito legal, mas deixa para outra hora. De todo modo, a transcrição desse conceito é exatamente essa: a impossibilidade de se conseguir descrever. A verdade é indescritível, a verdade é passageira, eternamente transitória. E aí você não encontra a verdade. E você não consegue parar de buscar a verdade ou procurá-la, mesmo que você nunca encontre ela. É extremamente insano, é extremamente doentio, porque é necessário que você procure ela para você ter, de fato, afirmações. Afirmações são sempre mentiras, né? São sempre nebulosas, são sempre alucinações, são sempre delírios, são miragens constantemente.
Mas a busca é inevitável. Você vive na miragem, você vive no holograma, você vive no Matrix. E vive mesmo. Não é negativo, vive mesmo. Não é nem positivo nem negativo, é vive mesmo ali, né? Aí voltando para a frase para não rolar demais. A busca pela verdade atrás à existência. Isso é fenomenal. Você está buscando a verdade só por você buscar ela. Ela existe, mas ela não existe como se fosse verdade, digamos, preenchida. Ela é uma verdade ilusória. Você encontra ela na existência e ela é trazida à existência, mas ela não está ali. E é muito legal que ela fala exatamente isso, ó, na próxima frase. Mas é um objeto, a verdade, pelo qual sua existência prova sua não existência. Toda vez que você encontra a verdade, você encontra a dúvida, você encontra aquilo que não se sustenta, aquilo que não consegue ter, de algum modo, referência, que não consegue ter solidez, que não consegue ter determinação. Toda vez que você encontra a verdade, você prova a verdade por ela não existir. Você prova que ela não é verdadeiramente verdade porque ela não consegue se aplicar como conceito determinístico, determinado, universal, inquestionável, que não evapora. Então, encontrar a verdade é a mesma coisa que não encontrá-la. E a existência da verdade, quando é provada, prova sua própria não existência. É de uma delicadeza essa frase, porque ela é muito contraintuitiva. E ela é, entre aspas, paradoxal. Por que entre aspas? Porque para ser paradoxal, teria que ter alguma coisa que fosse contradita. Só como a verdade não é alguma coisa, você não está encontrando realmente alguma coisa para dizer que não encontrou. Você está encontrando alguma coisa que não é alguma coisa. Então você está encontrando alguma coisa que você não sabe o que é, que você diz que é, mas que não é. Então toda vez que você encontra a verdade, você prova que ela não é verdade. O que é de uma sutileza e de uma absurda, profundidade filosófica insana. Insana porque machuca. E ao mesmo tempo que machuca, é muito interessante, assim, abstratamente falando, filosoficamente falando, é magnífico. Agora, no sentido de de qualquer tipo de racionalidade, isso aqui vira um inferno, tá? Essa palavra sozinha colapsa todo o conhecimento humano. Porque o conhecimento humano, ele reflete o quê? A densidade, ele reflete a permanência, reflete o valor. E se isso é impermanente, não tem densidade, não tem valor, não tem verdade, o conhecimento não é conhecimento. Você não encontra algo que você conhece. E aí vira um puta de um problema. Aí o negócio vai descambar pra todo lado. Mas última frase agora. Quando essa verdade ocorrer neste mundo físico, ou seja, se apresentar equivalente ao que você entende por existência, existência física, no sentido, existência é que o mundo físico aqui não está sendo transcrito como algo, digamos, que é real. Mas sim como algo que é descrito como físico, tá? Quando você encontrar a verdade descrita tal como te descreve a matéria, tal como te descreve a existência, a realidade, as experiências, como te descreve a vida, ou a existência durante a vida. E aí é o macete da frase final. Os humanos já terão deixado de ser humanos, entende? E aqui, meu, a leitura é a seguinte, ó. Se você encontrar a verdade, você é Deus. A verdade é a onisciência. A verdade é a capacidade do conhecimento perfeito. E o conhecimento perfeito é você encontrar a transcendência, ou transcendência. Então, quando você transcende, você não é mais humano. Você é Deus. Para você ter certeza absoluta, inquestionável, indubitável, determinística, determinada, universal, só com a palavra divina. Então, toda vez que você de fato encontra a verdade, e se ela for equivalente ao que você entende por experiência de existência, no sentido de fluxo, né? Só que o fluxo aqui vai ser um fluxo que vai ser um fluxo real. Não apenas um fluxo de indeterminação, vai ser um fluxo de determinação. Um fluxo nomeado, um fluxo significado, um fluxo preenchido. E esse fluxo vai ser a verdade em si. Como eu falei, ela é resultante. Ela é efeito colateral. E essa verdade em si é encontrada e materializada junto ao mundo real e físico determinado também, quando encontrado junto ao conhecimento, e a verdade se apresenta indubitavelmente como ela, e plenamente como ela, e nunca mais deixa de ser ela, você não é mais humano. E a pergunta que eu faço para vocês: vocês já encontraram a verdade?
Se você encontrar, vocês não são humanos. Segundo a leitura da frase, né? Você pode questionar. Não, encontrei a verdade, sou humano, sim, vou argumentar. Beleza, a gente debate aqui por uns anos, ou décadas, ou séculos. Mas o interessante disso é realmente que o humano é exatamente aquilo que não é Deus. O humano é aquele, exatamente aquele que busca. Ser humano é ser parte. É ser frágil, é ser componente, é ser uma peça do quebra-cabeça. Deixar de ser humano é não ser mais peça do quebra-cabeça. É não ser o quebra-cabeça ou ser o todo do quebra-cabeça. Ou você é a totalidade ou você nem pertence mais ao jogo. Tá? Então, ser humano é estar no tabuleiro. E a verdade não existe na sua perspectiva de peça, na sua perspectiva de estar no tabuleiro. Ela existiria na perspectiva de, digamos, descrição da totalidade das peças, da existência como um todo. Mas essa descrição é muito complicada de dizer, porque a gente é... Tá? Gaguejei aqui. A gente é peça, a gente é parte. A gente como a gente pode ser parte e peça e ao mesmo tempo descrever as coisas como se fosse transcendente? É muito difícil. É muito difícil, porque essa perspectiva gera uma arrogância, um ego muito grande. E não é apenas um ego, uma arrogância. Gera uma quebrada de realidade, um paradigma muito, mas muito complicado. E muito legal, mas muito complexo, tá? E então vou deixar por aqui a frase, comentem se achar interessante, eu não vou estender muito mais, senão o vídeo fica muito longo, já tá com 20 e poucos minutos. Mas essa frase é sensacional, esse conceito é sensacional, esse debate é sensacional, é maravilhoso, tá? Só que, mano, é uma frase que eu interpretei de maneira bem diretiva, tá? Não fiquei pipocando pra todo mundo ter lado. Eu fui assim no norte, com o fio da meada até o fim, do começo ao fim. Mas o debate está em aberto, tá? O debate está sempre em aberto, porque não tem verdade no que eu falei. Só tem o quê? Transitoriedade. Não tem conceito de verdade. Tem conceito de variação, de impermanência. Então, tudo o que eu tô falando é apenas uma leitura narrativa, tá? É isso. Em tese é isso, essa frase é linda. Muito profunda, muito divertida, muito difícil, muito filosófica. Isso aqui é assim, tipo, adoro essas frases de anime que pega desses ângulos mais humilhantes. Por que humilhantes? Porque ela me faz lembrar que filosofia não é academia europeia culturalmente imperialista imposta sobre mim. Filosofia é vida. Aí eu não tenho medo de ser um pária e nunca fazer parte da filosofia acadêmica imperialista, de nunca ser reconhecido, mas para mim é esse instante efêmero de busca por uma verdade que eu não vou encontrar, porque se eu encontrar ela vai provar não verdade, não verdadeira. É um momento onde é mais plena a minha intelectualidade e é mais plena a minha, entre aspas, potência existencial. Tá? E eu acho isso aqui muito bom, tá? Muito divertido. Como existência mesmo. Muito nutritivo pra existir, por assim dizer. Apesar dos conceitos serem meio estranhos pra descrever as coisas. Mas é isso, galera. Obrigado pela presença. Desculpa qualquer coisa. E até a próxima frase. Ou música, narrativa musical também. E colar por aqui no canal nos sábados. Geralmente nos sábados que eu lanço esses vídeos. Valeus aí. Até mais. Falou.